Gente, nós vamos fazer esse vídeo do Talking Tom e seus amigos, que eu vou jogar esse jogo. Vamos daqui. Gente, deixa eu te falar o valor. Ah não, eles estão apertados, viu? Deixa eu dar um banheiro deles. Pronto, gente. Eu acho que eu vou fazer sobre caminhada bem aqui, ó. Primeiro nós vamos fazer a caminhada de hoje. Bora sobre entender esse negócio bem aqui, ó. Eu já ganhei, tipo, o pacote de figurinha colorido. Porque às vezes tem a coisa dourado dentro nesse pacote de figurinha. É porque às vezes tem as figurinhas melhores. O que é o novo, não é? Escolhi de novo. Deixa eu ver aqui. É o novo. Por que tem sobre isso? Isso aqui só tem só um prêmio. Bora abrir o novo. O novo. Eu tinha encontrado o novo. Ainda bem, vai ter um vestido novo. Aê! Bora, gente, fazer tipo o troco de roupas, não é? Aí, gente, nós... Ah, não, ainda não, gente, calma aí. Vamos finalizar o último, que é o rank, porque eu esqueci de finalizar... Não, de trocar a roupa dele. Aqui embaixo que eu vou trocar. Vamos ver, tipo, dar um estilo novo bem aqui, ó. Pronto, gente. Nós já trocamos de roupa todos os amigos. O dos todos. Aqui é o primeiro que eu já tava pronto. E o segundo eu já troquei. E o terceiro que eu já troquei também. E o quarto também. E o quinto também. O sexto também. Não tem o sétimo, só tem o sexto. Isso daqui só vale tipo uma coisa. Calma aí, gente, é porque aqui tá o contrário. Calma aí. O balanço já tá novo. Será que finalizou? Ainda não, o último. Finalizamos. É verdade se finalizou? Ainda não, meu Deus. Eu tava mentirando, ainda falta mais carga. É porque aqui vai ter que fazer esse último bem aqui, ó. Ah, não quero. Tem a figurinha Não, tem tipo um negócio secreto. Aqui. Ué, a coisa de Natal. Era só isso. Coisa que o Natal que eu não terminei de... Não terminei de completar, eu acho. A Beca tá querendo banhar, gente. Até os alguns. Pronto, gente. Uma segunda coisa que eu vou jogar tipo o game bem aqui, ó.
Eu não vou jogar aqui a fera da guitarra de novo, não. Eu vou jogar isso daqui, ó. Cobras e escadas. É tipo um jogo de enrolar o próprio peão. E o peão para chegar até os 50. Para ganhar bom. Tipo. Vai achar um bônus de ônibus. Parece. Ixi, ele me passou! Esse chato! Eu vou passar dele daqui a pouco. Ah, não, não passei não, que raiva. Aí, até você que tá de volta. Eu quero que ele não passe de mim. Eu vou ter que passar tudo de novo, viu? Ah, não. Ele já vai ir no último. É raiva dele, viu? Ainda bem, viu? Ah, sai daqui. Pô, é coisa do YouTube. Ainda bem, viu? Ainda bem que ele chegou. Ele tá deixando pra eu ganhar. Ah, não. 1, 2, 3. Ah, meu Deus. Pronto, você ficou comigo. Ai, ai, só 3, viu? Ah, não, 2 não. Senão ele vai me ultrapassar. Quase. Se ele me ultrapassar, já era. Ué? Parece que ele tá me seguindo. Tá de brincadeira. Desse jogo me dá uma raiva, viu? Ainda bem que eu tô de volta. Ai. Ele passou de mim, mas poxa vida, como que eu perdi? Mas só que tem como Ah, não, anúncio. Poxa vida, gente, como que nós perdemos? Nós vamos ter uma tentativa aqui. Tem como jogar de novo, porque quem é uma vada é um vermelho aqui, ó. Querendo me ultrapassar de novo. A tentativa é por isso. Olha, aumentei. Ainda bem que ele não vai atrás de mim, não. Se ele atrás de mim, eu vou ficar com raiva. É. Bora passar, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 1, 2, 3, 4. Ixi, o vermelho vai perder. Eu que vou ganhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai perder mesmo, é porque ele tá perdendo. Tem, tem propósito de eu vencer. Não tem como, é porque só tenta escolher o 3. A cobra malvado, tô com raiva. Foi mais ou menos. Eu quero que ele perde. Ainda bem que ele deixou eu jogar. Parece que ele passou. Ainda bem, eu tô conseguindo. Foi 5, gente. Eu tô perto de você, viu? Ganhei, gente! Eu ganhei bônus! Bônus! Bora jogar outra partida. Bora jogar outra partida. Eu vou jogar bater boia.
Bora jogar sobre os jogos bem aqui, ó. Eita. Ele está querendo que eu perde, mas só que não vou perder não. Eu sou o próprio jogador. É fera. É. Sai daqui. Eita, não. Foi esse Jego aí. Quem é um Jego é o Roy com cabelo. Com a casca de banana em cima da cabeça dele. Pode chamar ele de Jego. Eu quero jogar a partida aqui, gente. Aquele Jego que me deixou eu me ultrapassar. É. Aquele Jego que é um Roy. Pode chamar o Roy de Jego, não é? Que ele é um malvado. Malvado pelos esses tão amigos. Eita! Eita! Eu quero que eu ganhe. Eu não gosto, não. Se eu perder, eu vou na terceira tentativa. A Angela tudo bem, não é? Porque ela ficou gigante. Olha o Roy safado, que ele ganhou, ó. A cara feliz dele. Se vocês nem gostam de Roy, é só comentar. Ou se vocês pode comentarem depois, né? Ganhei! Ganhei, que eu sou fera. Quase que eu derrubo o Tom. Quem derrubou o Tom é o Roy. Esse Roy malvado. Eita! A Angela tava contra vingança para mim, cara. Esse bater boy parece que tá com um nível difícil, mas eu vou jogar outro jogo. Skate radical. Eu vou jogar o Pro, porque eu quero. Olha que eu tô de skate. Eita, eu tô... Eita. Não, ainda bem que eu não perdi. Eu perdi mais... mais... Qual é o nome mesmo? É a vida. Só não posso errar, viu? Se não eu errar, o que acontece? Pode acabar perdendo, né, gente? Porque por causa do conta desses papagaios. Ou arara. Eu tenho de desviar desses papagaios, viu? Que esses papagaios é sem graça. Só ficar... Vamos fazer assim. Ah! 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 É. Só gritando. É, perdi. Tudo bem, gente, mas só que vou jogar outra partida. Aí, gente, eu vou jogar fera na guitarra. Vou jogar isso aqui, ó. Calma aí, gente, eu tirei a foto sem querer. Aqui, ó, o som do coração. Bora jogar, viu? Eu queria aumentar, tipo, o áudio. Mundial, eu acho. Tô sendo fera, viu? Fera na guitarra. Calma aí, gente. Deixa eu fazer bem aqui.
Eu pausei porque eu... Pronto, tem que fazer rapidinho. Tá um pouco alto, mas só que... Ainda vou terminar isso aqui. Esse aqui é o último... É o jogo, eu acho. Terminei! Ainda bem, viu? E aí, gente, se vocês gostaram do meu vídeo, é só se você você deixar o like e também comentar um vídeo. Não, quer dizer, se não esquece de se inscrever do canal e também comentar, compartilhar por seu amigo, se vocês gostaram. E tchau!